Eu sou Patrícia França. Eu quero convidar a todos para assistir o espetáculo Tudo ou Nada aqui no Teatro Popular Oscar Niemeyer, em Niterói. Ele é um maridão. O meu amor é tipo um anjo. Ele me trata feito um bebê. Eu faço a Vic Nichols, uma mulher alegre, exuberante e apaixonada pelo seu marido. Eu espero por vocês.